Como tá enorme esse, ó. Olha que belisquinha, ó. Eu apelidei ela de picutinha, que é a menorzinha que tem. Tudo comendo papinha de ração, tá vendo? Papinha de ração. Hoje tem o que, amor? 29 dias ou 28? Hoje tem. Perdeu as contas? Perdi. Acho que é 20. Acho que é 27 dias. Não, amor, já começou 27 já. Já? É, hoje deve ser 28 dias. 28 dias. Não, faz amanhã 28 dias. Pois então, 28 dias. Já confirmei aqui, 28 dias. E aí, ó, nas papinhas de... Tá secando o prato já, ó. Papinha de ração. Tudo grande, já forte, roliço. Vendo? E a picutinha aqui de mãe. Essa aqui é a picutinha, porque é a menorzinha. E tá vendo no meio dos outros como ela é picutinha? Olha ela do lado desse beijo, tá vendo como ela é pequena? É. Oi, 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 oi. Ih. Sai, Xena. Poxa, você tá perturbada. Sai pra lá, né? Só dentro do tatu, não. Ixi, mordendo o outro, outro chorou. Caralho, cara. Mas menino, que perturbação é essa? Eu aguento isso. Cara, que não morde. Todos já estão com dente. E dá uma saculeja assim no outro, rapaz. Isso quando tiver grande. Se fizer um trem desse, tá lascado. E aí, Cláudia? Quer brincar? Bora brincar. Bora, bora, bora. Bora, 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 bora. Bora, bora, bora. Sem vergonha, sem vergonha, sem vergonha, sem vergonha, sem vergonha.
Meu Deus.